Ah, já vai começar. Tá pronto? Sim. Pipoca? Com manteiga? Nachos? Com queijo? Refri com canudo de alcações? Tá aqui. Vê se seja hora de fazer um filme novo. Boa ideia, Scooby. Tudo começou em dezembro de 2018, quando papai e mamãe se conheceram. Desde então, eles passaram a se falar todos os dias. Aí já viu, né? Acabou dando em casamento. Posso dizer uma coisa louca? Quer casar comigo? Posso dizer uma coisa mais louca ainda? Sim! Pra você guardei o amor que nunca soube dar. O amor que te vivi sem me deixar. Senti sem conseguir provar. Sem entregar e repartir. Papai e mamãe iam se casar em dezembro de 2020. Mas o vovô Francisco ficou dodói. A festa de casamento foi adiada e em janeiro de 2021, papai do céu chamou o vovô para morar com as estrelinhas. Eu me lembro de tudo, dos dias normais. Quem você foi pra mim eu não esqueço jamais. Você deixou saudade demais, demais. Será que tá ouvindo essa? Eu sei, o céu está em festa, mas tá difícil acreditar que você não tá mais nessa. Olha por mim se puder, manda um sinal quando der. Eu juro não perder a fé. A mamãe ficou muito triste com a ausência do vovô, mas não desistiu de casar. Remarcaram o casamento para abril de 2021. Pronto, agora a mamãe não estava mais sozinha. Ela tinha o meu papai ao lado dela. Felizes com o casamento, notaram que faltava algo. Foi daí que o papai e a mamãe perceberam que a casa estava muito quieta, tudo muito arrumadinho. Então decidiram que deveriam ter um bebê. São dois e chega perto, mas eu ainda. Cada dia que passava, a barriga da mamãe ia crescendo mais e mais. Ela sempre falava que queria um menino para ser o grudinho dela. Já o papai dizia que eu ia ser a alegria da casa. Foi daí que a vovó Yara teve a grande ideia de dar a mim o nome Isaac, que significa filho da alegria, aquele que veio para fazer sorrir. Uma vida de despesas, mas por favor me deixa ficar. E se por um acaso eu não tiver seus olhos, você ainda vai me amar. Eu sei que a ansiedade é quase uma inimiga, mas eu não quero ser confusão. Então... Quer falar? Quer ir com a mãe? Falar alguma coisa? Fala aí. Aí, mãe, Isaac imitando o teu bico. Ó, o que ele tá fazendo no bico? Porém, o forninho foi ficando muito apertado e já estava todo mundo doido pra me conhecer. Até o pessoal do quartel de Realengo
fez uma festa surpresa pra mim. Quando a barriga for crescendo, você ainda vai ser linda, eu nem preciso te ver. Quando chegou o dia 27 de março de 2022, bum, eu abri o olhinho e já estava aqui fora. Eu lembro que comecei a chorar e só parei quando deitei no colinho da minha mamãe. Aí, quem começou a chorar foi o papai, mas logo passou e todo mundo começou a sorrir com a minha chegada. A vovó Geralda quase perdeu o juízo de tão apaixonada que ficou quando me conheceu, porque eu carregava muitos traços do meu lindo vovozinho. Desejo tão grande, o sonho mais bonito do meu coração. Permissão pra fofura, senhor? Permissão dada, mas sejam breves. Oh! Pronto. Lembro do sorriso do teu pai quando eu falei que você está vindo. A alegria ainda foi maior quando eu contei que era um menino. Agora eu vou contar um segredo. Eu não deixava ninguém dormir naquela casa. Eu sempre gostei de chamar a atenção. E também penso o seguinte: se eu não durmo, ninguém tem que dormir. Seu nome será Isaac, porque eu pude sentir que naquele exato momento Deus sorriu para mim. Eu oro para Deus te usar, que Ele abençoe onde você pisar. Nunca se esqueça do que te ensinei, que ao Senhor você tem que agradar. Eu sei que você vai crescer e os sonhos de Deus você irá viver. Meu pequeno Isaac, nunca se esqueça, papai e mamãe ama você. Estava orando e pedindo a Deus por minha bênção. Não vou filmar ninguém. A alegria ainda foi maior quando eu contei que era um menino. Começaram os preparativos para receber você com o maior carinho. E quando eu te peguei nos meus braços, eu chorei ao ver o teu rostinho. Seu nome será Isaac, porque eu pude sentir que naquele exato momento Deus sorriu para mim. Eu oro para Deus te usar, que Ele abençoe onde você pisar. Nunca se esqueça do que te ensinei, que ao Senhor você tem que agradar. Eu sei que você vai crescer e os sonhos de Deus você irá viver. Meu pequeno Isaac, nunca se esqueça, papai e mamãe amam você. Conforme os meses iam passando, papai e mamãe faziam uma festinha para mim com diferentes temas. No primeiro mês, que foi abril, o tema escolhido foi ursinho aviador. Em maio, eu fui bebê incrível. No terceiro mês, a festa foi dos Minions e eu fiquei igualzinho a um deles. Quando chegou o mês de julho e eu já ia fazer 4 meses, eu conheci a minha irmãzinha Sofia. Aí quem se apaixonou dessa vez fui eu. Eu não tirava o olhinho dela, mas lembrando que a minha primeira paixão foi a mamãe. Eu até batia no papai para pular do braço dele e cair no colinho da minha mamãe. Quando eu ia fazer 5 meses, eu virei o Batman. Já no 6º mês,
eu fui o Woody, do Toy Story. No sétimo mês, mamãe cismou que eu era o Homem-Aranha. E quer saber? Eu adorei. Com 8 meses, o tema foi Copa do Mundo. Que te ensinei, que ao Senhor você tem que agradar. Em novembro, virei super-homem. Em dezembro, teve festa na piscina. E o tema não podia ser outro, senão Procurando Nemo. Com 11 meses, me vesti de Chapolin Colorado. Ganhei até a marreta biônica. A cada mêsversário, a vovó Yara fazia uma oração, que no fim das contas, quase matava todo mundo de tanto rir. E a gente sempre recebia convidados diferentes, mas a tia Adriana marcou presença em todas as festas. E agora, no meu aniversário de 1 aninho, o tema é Poderoso Chefinho, para lembrar a todos que sou eu quem mando naquela casa. Só que não, a mamãe é quem manda mais, e o papai, coitadinho, trabalha mais em casa do que no quartel. Bom, esse foi um resuminho de como eu cheguei até aqui. É claro que meus 365 dias completos vão muito além, mas eu não conseguiria contar tudo para vocês. Mas conto com vocês para me ajudar a escrever um novo ano, cheio de coisas muito legais. Carinha mais fofo que eu já vi na vida. Nham, nham. O sonho mais real que eu vivi. Por muito tempo esperei por você. Até que um dia Deus me ouviu. E o maior milagre me fez viver. Eu olho para Deus te usar. Que Ele abençoe onde você pisar. Nunca se esqueça do que te ensinei. Que ao Senhor você tem que agradar. Eu sei que você vai crescer. E os sonhos de Deus você irá viver. Meu pequeno Isaac, nunca se esqueça. Papai e mamãe ama você. Eu oro para Deus te usar. Que Ele abençoe onde você pisar. Nunca se esqueça do que te ensinei. Que ao Senhor você tem que agradar. Eu sei que você vai crescer. E os sonhos de Deus você irá viver. Meu pequeno Isaac, nunca se esqueça. Papai e mamãe ama você. Meu pequeno Isaac, nunca se esqueça. Papai e mamãe.